Esse aqui é o salsicha, um bichinho maneiro de ter. Tem origem alemã e é uma raça antiga pra caralho mesmo. Esse orelhudo tem pernas curtas e corpo longo, parecendo uma salsicha. Daí se origina o nome. Ah, meu camarada, se você tem um desses em casa, já sei que você é gente boa. São cães muito corajosos e inteligentes. Alguns são elétricos e outros, bem, outros já são mais preguiçosos mesmo, igual a você, seu arrombado. Foram feitos especificamente para caça. Por conta de suas pernas serem curtas, facilita a entrada na toca de lebre de coelhos. Infelizmente, esse camaradinha tem uma certa tendência a ter problemas de coluna por conta de seu tamanho alongado. E uma curiosidade, esse arrombadinho foi mascote nas Olimpíadas de 1972. São cães muito leais a seus donos e geralmente são muito sociáveis com outras pessoas. E pasmem, o personagem Scooby-Doo foi inspirado nesse corninho. Eu te chamo, Salsicha!